chorou pra mim. E apenas um momento de esperança. As frases foram me escrevendo. Essa dor que ficou aqui no banco de meu olhar. Foi quem também quer me sair. Pra quê? Pra quê? Eu tô morrendo pra você estar aqui. Quando o dia não vai estar aqui, nada vai mudar.